fantástico. O estouro dele numa popper é incrível. Coração. Coração vai na boca. Doble. Olha lá. O pessoal pegou um ali também. Olha lá. E foi numa popper também, hein, pessoal. Que coisa linda. Oh. Ah. Ele veio para debaixo do barco. Bonito, hein? Olha lá, já subiu. Bonitinho. Bonitinho. Com a nossa popper na boca. Que lindo, hein? Belo atum. Belo atum, ó. Lindo. Yellow. Big fish. Bonito. Que legal, hein? Valeu. Show de bola. Trocamos a isca, colocamos uma popper um pouquinho mais pesado, poder arremessar um pouco mais longe. Aí, ó. 3, 4 arremessos, já entrou um. Lindo. Vamos lá, vamos passar aqui, ó. Vou passar por cima. Yeah. Vamos lá pro nosso... Opa! Tá querendo brigar ainda? Yes! Vamos liberar ele rapidinho, que ele já brigou com a gente, ele já deu essa emoção. Show de bola! Então vamos tentar liberar ele dentro da água mesmo. Estressar menos possível o peixe. Uhul! Valeu! Bora! Canta, Carretilha! Que beleza! Nossa, que força! Mostrando mais uma vez que as nossas poppers, as brasileiras, têm dado muito resultado aqui no Panamá. Show de bola! É isso aí! Nós estamos trabalhando hoje procurando o bando de passarinho. São eles que são o nosso guia. Ou é eles, ou são os golfinhos que ficam cercando os cardumes de sardinha, de bonito. Enquanto isso, os atum fica por baixo. Batata, a hora que o golfinho cerca o cardume, eles começam a atacar. E não deu outra. Vou tentar passar para cá. Aí. Não deu outra. Avistamos um cardume. Joguei a popper o mais longe que eu podia. Entrou um... tô até ofegante. Tá muito calor. E o equipamento é pesado. Junta com a adrenalina. Ai, ai. Que bonito. Olha lá. Aí. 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 Perfeito. Perfeito. Que delícia, hein? Briguinha boa. Olha que transparência de água, pessoal. Muito bonito. Lindo, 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 Yellow. Valeu. Valeu, Emílio. Graças. Thank you.
força que faz. Que belo atum. Tá aqui já em cima, ó. Pegou bem do lado do barco. Ó, que lindo. Atumzinho. Pequenininho, mais valente, hein? Que bonito. Vamos, vamos lá, capitão. Nosso amigo. Ok. Para sacar uma foto ou não dá, né? Sim. Sim. Nosso atunzinho do Pacífico. Forte, hein? Xibriguento. Vai lá, garoto. Tchau. Uh!